ainda não tive alguém. Não, mas ela, a Dona Milu disse que tinha alguém que acho que em princípio ficava com elas. Ou manda vocês? Não, não sei se nós. Ai, esta cauda. Ela é tão bonita. Pois é. Se quiser que eu seguro. É, se já tem uma pena.